Nós temos dois famosos sensacionais. Aqui tem Game Show. Sábado, Marcelo de Carvalho quer deixar o seu final de semana ainda mais divertido e escolheu dois convidados bem irreverentes. Ele tem quatro mulheres. Ela é uma das drag queens mais famosas do Brasil. Mas será que Mr. Catra e Jimmy Kir vão ajudar os participantes a faturar uma bolada? Mega Senha Bombril neste sábado, 11 da noite.